praia. Uma gota de água junta-se a outra gota de água, formando uma gota de água. Mas um grão de areia, quando se junta a outro grão de areia, resulta em dois grãos de areia, por mais juntos que estejam. É que os grãos nunca deixam de ser eles. Um mais outro. Sei que há momentos de gotas de água e há momentos de grãos de areia. E é claro que o mais difícil é decidir quando devemos ser água e quando devemos ser areia. Mas é importante perceber que a coexistência dos dois faz uma praia.